ele fez a fiscalização no local e encaminhou ali já para a Prefeitura de Osasco e também para o Ministério Público, que nós vamos iniciar um procedimento de cassação das licenças daquela edificação. Por causa de não conformidades com a legislação contra incêndio e também por causa de todo o problema em relação às estruturas de saídas de emergência. Felizmente, a gente acompanhou pelas imagens aí do G1, foi trágico. A gente acredita que algum tipo de material combustível, como gasolina, álcool, quando ele se espalha no meio da madeira, ele vai criar nessa região toda de uma fogueira, por exemplo, uma nuvem que ela é combustível. E se você pega uma fonte de calor para iniciar o incêndio no meio dessa nuvem combustível, você estará no meio dessa explosão. E aconteceu ali de uma maneira muito rápida. Eu acredito ali que a falha primordial da própria organização do evento, de colocar o prefeito naquela situação. E isso a gente tem um reflexo depois, não só do caso de Osasco, mas também de pequenos casos que as pessoas em casa, naquela festa junina do campo. Nós estamos numa época de estiagem, nós temos problemas de incêndios em mata, e fazer uma fogueira é uma das principais causas de incêndios em mata. E a gente tem que levar para o lado das festas juninas, certamente aquele lado mais romântico. É isso que o Corpo de Bombeiros tem que passar para vocês, que quando você vai fazer uma fogueira, você vai colocar em risco a vida de crianças, você vai colocar em risco a vida de pessoas, de animais. Então o ideal é que você faça um buraco, coloque os galhos da madeira de uma forma onde você inicia o fogo da parte inferior, onde você tem ali a possibilidade de que lentamente essa fogueira ela vai tomar corpo, porque a massa de grande quantidade de calor ascendente, ele vai pegar os galhos que ficam nas partes superiores. Muitas vezes nós temos, agora nas férias, as pessoas vão ali fazer aquele churrasquinho no final de semana. Tomar cuidado, porque a gente, depois do relato, joga o álcool lá dentro e aquele álcool evapora, cria-se uma nuvem no entorno da churrasqueira. Aí a pessoa vai lá dentro de casa pegar o fósforo. Na hora que ele volta, ele risca o fósforo, toda aquele calor, né? Aquele fogo, o fogo vem para cima, né? E acabam queimando as pessoas. Então, não precisa fazer isso numa festa junina. Vai participar daquelas comidas maravilhosas. Esquece a fogueira, não vá fazer fogueira. E com certeza, se fizer isso, se você quiser muito mesmo, siga essas dicas, faça uma fogueira de um tamanho menor, longe de fiação elétrica, longe de estruturas, longe de árvores, de combustível, e sempre apague aquela fogueira.